Ah, tem uma promoção boa para você comprar o seu aparelho de celular aqui na Cirocel, hein? Eles pesquisaram bastante, fizeram um precinho bom nessa semana, viu? Ótimo. Três pagamentos, Sil? Três pagamentos sem juros ou então 5% de desconto no à vista, gente. À vista. É. E tem um outro produto aqui que eu tenho certeza que você não vai perder a promoção. Lindo. Vamos deixar pro final fazer surpresa. Melhor, né? Só para você saber, a Cassiopeia é da Cássio. É. Fica ligado. Surpresinha. Deixa eu mostrar aqui, ó. StarTAC VIP na promoção aqui na Cirocel. Vocês estão fazendo por quanto? R$ 1.599. De 533. Que dá o mesmo valor, né? 3 de 533 ou à vista com 5%. 5% de desconto. Certo. Agora eu vou passar o preço pra você do StarTAC, 8.600. 2.049 à vista. Esse tem secretária eletrônica, gente. Ele é uma gracinha. Corre pra cá. Ou então 3 vezes de 683, tá? 3 de 683 na promoção. Agora o StarTAC, 8.000 na promoção. 8.000 tá 897 ou 3 de 299. É correr pra cá e pegar... E levar. Vocês habilitam também o pessoal que vem pra cá? Traz a sua cartinha, a gente habilita, a gente dá brinde. Ah, o brinde, quer deixa eu pegar aqui, olha. Necessaire da Cirocel de presente e também a capinha de couro. Também a capinha de couro. Mais alguma coisa? Se vem pra cá, a gente dá mais uma coisinha. Então tá certo. Amizade, quer mais? Aqui, ó, Cassiopeia da Cássio, é uma agenda eletrônica que já vem com Windows, tá certo? Isso. Você tem várias funções nessa agenda. Qualquer dúvida, você pode consultar, o pessoal vai te informar. Qualquer dúvida, consulta a gente, tá bom? Ele tá saindo por 880 à vista. Com 4 megas de memória, hein, gente? 4 megas de memória. Repita o preço. 880 à vista. Quanto você viu por aí? Eu vi por 1.300, 1.297. É, tá bom, viu? Então, aproveite Cirocel, segunda a sexta das 8h30 às 20h, sábado das 9 às 17h, Praça Tomás Moura, 159, Sumaré, ao lado do Shopping West Plaza. Fica assim, bem ao lado da ponte também, né? Da passarela. Telefone 864-0396 e... 65-9617. Corre pra cá. Ciro? Cel.